Aí, rapaziada, boa pra nós, hein? Tô indo aqui no Dragão Motos. Vou ali buscar uma motoca pra vocês aí, que vocês querem um conteúdo. Buscar uma Z1000, fazer um conteúdo dela. Ela é 2019, mas ela ainda é 0 km. O Dragão tem duas lá. Tem uma vermelha e uma preta. Acabei pegando a vermelha. Se eu não me engano, a versão vermelha, ela é um pouco mais simples que a preta, por causa de suspensão, por causa de uns negócios lá. Mas a suspensão dela é showa, então a suspensão dela é muito boa, né? É igual a da Kawasaki, das ZX-10. Então não tem o porquê eu pegar a preta, que é uma FGR, uma suspensão FGR, na dianteira, não ser a traseira. E pra mim vai ter uma boa serventia, né? A motoca. Então vamos lá, vou colocar escapamento, vou colocar bolha, vou colocar grade de radiador, que eu sempre coloco. Vamos fazer uma viagem com ela aí, talvez, né? Semana que vem eu vou dar uma viajada. E é isso, vamos lá buscar a motoca nova aí do canal, que eu vou fazer alguns conteúdos e mandar pra frente aí, mais pra frente, certo? Vamos que vamos, tamo junto, bora! Aí, tamo chegando, hein? Tá pega, tá lotado o bagulho, pai. Como que para? Aí, chegamos, hein, rapaziada. Será que é outra S1000? Será que é outra S1000? Só para. Vamos pegar a motoca aqui, certo? Bora levar pra casa. Aí, só. Aqui tem S1000 com força, viu? Quem gosta, busca, que aqui tem. Aí, rapaziada, estamos aí, hein? Z1000, ano 2019, na cor vermelha. Ela é 0 km, tá? A gente vai trocar os pneus, vamos colocar um Super Corsa nela, hein? Pra gente dar uma acelerada nela amanhã. A moto é bem bonita, bem da hora. Eu vou mandar fazer uns adesivos nela diferente, igual daquela azul, tá escrito Suzuki, assim, as faixas preta e branca. Fazendo o padrãozinho original, partindo de monoposto. Tem o banco também, né? E é isso, vamos acelerar a motoca aí. Vamos ver como que é. Se não me engano, eu não sei se ela tem quick de original ou não, mas acho que tem. Pelo menos aqui não tem nenhum negocinho não. Acho que não sei se ela tem ou não, se não tem. Mas é isso, vamos acelerar a motoca e vamos ver como que ela se comporta. Nunca acelerei Z1000 dessas novas, né? Das antigas eu acelerei a 650, mas a 1000 não. A moto é bonita, eu ainda acho a frente dela um pouquinho diferente, aquela mais antiga eu achava mais bonita, o desenho do farol eu achava mais legal, mas bem bonita, a traseira dela é muito bonita, olha a traseira dela que bonita aqui. Vamos colocar o eliminador dela aí, deixar instalado o eliminador, mano, a traseira dela é muito bonita, tem que ver se tem lanterna também para instalar, mas acho que não tem. Que tem que tirar o escapamento dela é bem feio, esse grandão aqui. Então eu teria que colocar um outro escapamento. Mas é isso. Moto show de bola. Vamos ver aí como que vai ser na rua, né? Na pista aí. Vamos acelerar a bicha, certo? Aqui vamos, bora. E aí, gostou do vídeo? Gostou da moto, quer dizer? Se gostou da moto, já comenta aí embaixo. Já deixa seu like. E bora levar ela embora aí agora. Rapaziada, bora levar pra casa agora. Vamos acelerar a motoca, ver se é filé.
Uma coisa que eu acho que ela não tem aqui, tipo shifter, porque ela é o modelo mais simples. A outra que é mais completona tem quick, essa não tem. Mas não dá nada, vamos acelerar do mesmo jeito. Agora que bora testar a máquina. Bora, hein? Bora buscar o brinquedão. E aí, BM dessa vez ou não? Dessa vez eu mudei de marca, hein, rapaziada. Vamos pegar uma Suzuki. Bora tirar o brinquedo. 0km, 2019, 0km. Já tá daquele jeito, né? Tá ficando as modificações ali embaixo. Bora levar embora. É o que comanda, né? Aí, rapaziada, esse tirando da concessionária tá meio diferente, hein? Tirando da concessionária carretada é osso, hein? Mas precisava trazer o Tomotoca, daí já vim fazer uns negócios aqui. Já vim buscar essa, certo? Vambora. Aqui vamos. Pode sair do sol, galera.